Primeira vez. Sou filha única. Minha mãe morreu, eu tinha 3 anos. Meu pai morreu tem 3 dias. Meu pai nunca se casou de novo. Criou-me sozinho. Não tenho mais ninguém. Mais nada. Não tens nada. Estudei. Formei-me. Sou professora, mas todos esses anos o que eu fiz foi cuidar de meu pai. Eu lia para ele. Ele era um escritor. Mas nunca publicou um livro. Escrevia para si, não para publicar. Doente. Sem dinheiro. Sozinho. Vida rigorosa. Ele era inválido. E era por isso que eu o amava. Precisava de mim. Dependia de mim. Era como uma criança. Mas ele era mais do que uma criança para mim. Era uma religião. Meu próprio sopro. O ar que eu respirava era ele. Eu mataria por ele. Não. O amor, se ele existe, é algo de muito real e profundo. Há quanto tempo você está em apuros? Bastante tempo. Quanto tempo? Uns 3 anos. Diga-me a verdade. Ou você saiu de um hospital. Ou de uma prisão. De qual? Por que você quer saber? Para ajudá-la. Ajudar. Foi presa por roubo. Furtei uma joia e coloquei no penhor. Fui presa no mesmo dia. Você poderia ter feito melhor. Então este é o seu primeiro dia fora da prisão. Quando seu pai morreu, você estava presa. Sim. Nada dura nesse mundo. Nem mesmo os nossos problemas. Você me disse o seu nome. Eu lhe disse o meu. É o que basta. Vamos viver juntos. Logo saberemos tudo sobre nós dois. Sobre nós mesmos. Enquanto eu for vivo, nada lhe faltará. Não estarás só. Eu não a deixarei.
Guaratiba. Guaratuba significa a morada das garças. É uma sequência do litoral de Sepetiba que avança para o continente por entre os dois ramos do maciço da Pedra Branca, compreendendo uma planície baixa, bordada de mangues. Na história, o litoral de Guaratiba ficou célebre por haver ali desembarcado, em 11 de setembro de 1710, os corsários franceses comandados por Jean-François de Clercq. Guaratiba pode identificar também o lugar onde corre o canídeo máximo de nossa fauna, o Guará. O Guará. O velho, inesquecível Guará. Mas o sentido do toponímio é mesmo as garças ou os patos do mar, que existiam numerosos na região. Sacopenupan. Sacopenupan. Ou Sacopan. Quer dizer Pancada dos Socós, Praia dos Socós, alusão à ave siconiforme que tem por hábito esconder o corpo debaixo da água, mostrando apenas a cabeça e parte do pescoço extraordinariamente comprido, dando assim a ideia de uma cobra surgindo à superfície. Sacopan. Crime do Sacopan. Você já ouviu falar? Lembra-se? Crime. Crime do Sacopan. Não. Não me lembro. Figura admirável compõe o quadro colossal formado pelo gigante que dorme, ou gigante de pedra, gravado nos montes que se alteiam, à esquerda da entrada da Barra da Guanabara. O gigante de pedra se estira sobre uma linha de cerca de 20 quilômetros e se ergue à altura de mais de 700 metros, formando o quadro colossal que se nos impõe e faz pasmar perante a extensão do quadro, a sua perfeição das gravuras e muito mais pela incompreensível perspectiva adivinhada pelos seus exímios gravadores. Fixando demoradamente com o olhar o imenso quadro, fácil nos é descobrir que o gigante se desdobra como por encanto entre duas figuras bem distintas. À esquerda, divisamos o filho do homem, e à direita, revela-se-nos o semblante majestoso, alvacento, do grande sacerdote. Os morros da Tijuca formam os rostos da gigantesca figura, o dos dois irmãos, o peito. Os contrafortes do Corcovado dão-lhe o tronco e as pernas. Por fim, o Pão de Açúcar lhe empresta os pés. O Morro dos Dois Irmãos forma o peito do gigante. Talvez o nome do morro provenha dos dois semblantes do gigante. O gigante tem dois semblantes. Dois. Duas caras.
Duas. A química é a manifestação material do metafísico. Nossos índios eram exímios conhecedores de veneno. Venenos fortíssimos. Venenos Hércules. Coisa tão importante que é o veneno. Um dos venenos mais usuais e conhecidos é o chamado tucupi, o sumo da raiz da tapioca. Tão ativo este veneno tucupi que em breves horas mata os que o bebem. Ainda mais refinado é outro veneno chamado bororé, usado nas flechas para se matarem uns aos outros. Muito diverso do veneno bororé é o da erva do rato. Erva do rato, cujos efeitos também são pestíferos. Todos estes venenos têm seu contraveneno, menos a erva do rato, que não se tem notícia que haja sido descoberto o seu contraveneno. Os índios chamam tangaracá, a mesma planta frutífera que os portugueses chamam erva do rato. E chamam-na assim, não sem razão, por ser dotada de singular faculdade destrutiva e mortal, tanto para homens como para ratos. Esta planta é encontrada em caminhos selvagens, quase por toda parte. É mortal como o arsênico. A tal potência de envenenamento, tanto das folhas, como sobretudo das flores e sementes, que comidas matam imediatamente. A própria raiz da planta moída é seu antídoto. A própria raiz da planta moída é seu antídoto. A tal ponto, a natureza infundiu na mesma planta o veneno e seu remédio. Acautele-te, contudo, de seu uso. Tem um veneno presente.
Move o leque de plumas, uma escrava. Vela a aguarda lá fora. Recolhida, os pétreos olhos, uma esfinge crava nas formas da rainha adormecida. Mas Cleópatra acorda. E tudo, ao vê-la acordar, treme em roda e pasma e a admira. Desmaia a luz. No céu descora a estrela. A própria esfinge move-se e suspira. Acorda. E o torso arqueando ostenta o lindo colo opulento e sensual que oscila. Murmura um nome. E as pálpebras abrindo mostra o fulgor radiante da pupila. Diz uma lenda que, no princípio do mundo, veio do norte um homem chamado Con. Um homem que não tinha ossos. Um homem sem ossos. Sem esqueleto. Thank you.
Não gostas dessas índias? Serás como elas. Eu tenho que me acostumar com essa ideia primeiro. Só para nós dois. Eu e você. Só para nós dois? Sim.
Hércules, a maior figura da mitologia clássica, quando criança, esmagou com as mãos duas terríveis serpentes enviadas para matá-lo. Teve uma educação primorosa. Aprendeu as belas letras com Lino, filho de Apolo. Aos 18 anos, matou um leão. Nos vestíbulos do inferno, matou a Hidra de Lerna, réptil monstruoso, habitante dos pântanos. Este Hércules, esteve no Brasil. Hércules, no Brasil? Não sabia. Ele passou por aqui. Aqui deixou seu rastro, suas marcas. Conheço a rota de Hércules. Cruzou dois montes, Gibraltar, atravessou o deserto, Saara, navegou o oceano Atlântico e chegou aqui. Aqui realizou suas façanhas. Os trabalhos de Hércules. Obrigada, de Hércules. Hércules não esteve por aqui. Hércules está aqui. Hércules aí. Hércules hoje. Hércules agora. Hércules já. É preferível ser desconhecido do que mal conhecido. Tem um rato roendo nossas fotos. Um rato? Como é isso? Um rato roendo. As fotos estão corroídas, as fotos estão
foram mordidas. Vê se a marca dos dentes. Dos dentes? Thank you.
longe. Por que não arranjamos um gato? Pra quê? Gato, pra quê? Um gatinho pra matar esse rato. Que tipo de gato? Que cor? Não sei. Um gato de rua, um gato caçador. Existe um gato persa que tem um rabo assim. Assim o rabo? Depois um gato ainda. E depois, não. Esse rato precisa ser contido. Ele precisa ser contido. Eu quero esse rato vivo. Vivo? O que é que você quer com ele? Eu quero esse rato vivo. Vivo. Temos feito, mas ainda falta. Vamos continuar. Mais. Você não gostaria de alguma coisa? Alguma coisa de você para você? Uma coisa sua? Não quero nada. Estou bem. Você deveria querer. Querer?
Querer o quê? Um outro. Alguém para vê-lo. Como é? De maneira nenhuma. Jamais. Isso nunca me passou pela cabeça. Não. Nunca. Será possível? Olha, eu não sou... Não diga nada. Eu tenho um presente para você. Um presente para mim. Eu sou feliz com você. Juro-lhe. Quero que escolha o que mais lhe agradar. O que mais gostar. Gostou? Gostei. Agora teremos um espectador. Um espectador. Feliz? Feliz. Você acha um espectador? Apenas? Suficiente? Mais de um. Não terá fim. Não. Não terá fim. Sou eu, meu amor. Thank you.
faccio marzo in mezzina, però è il negro de tus ojos che non muera, e il canela de tu piel se quede igual, si perdiera l'arco iris su bellezza, e las flores su perfume e su mar, non seria tan immensa mi tristeza, come aquella de quedarme sin tu amor. Importas tú, y tú, y tú, y solamente tú, y tú, y tú, me importas tú, y tú, y tú, y nadie más que tú. Ojos negros, piel canela, que me llegan a desesperar, me importas tú. Thank you.
Ha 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 ha